gosto daquele. É... Como se chama, Marielle? Aquele do jeito você que eu gosta gosto, da cara, sabe? Do marginal. Eu gosto de ver o marginal. Gosta, é, não posso ver o marginal, que eu já fico doidinha. Mas eu gosto do romântico, né? É, Marcos. Mas eu gosto, gente, também daqueles que. Tu gosta de romântico? Eu gosto de romântico, de bonzinho. Gente, mas o estilo. Aqui, eu gosto daquele de cafajeste, malandrinho. Mas eu gosto de pessoa romântica, né? Que me mande mensagem de bom dia. Ai, te amo, amor. É. Acho que toda mulher gosta disso, sabe? Carinhoso. Eu gosto do carinhoso, mas também eu não gosto. Eu gosto do carinhoso, mas também não tô apegado. O carinhoso na medida, né? É, na medida.